Senhoras e senhores, policial Lajota PVP Vampiro Morcego está de volta em ação. Como vocês sabem, aqui em Minecraft Pandora as coisas não são tão fáceis. Pra quem já jogou Minecraft no computador, sabe que não é um jogo muito leve. Quanto mais mods você usa no jogo, mais pesado ele fica. Aí, como a gente é inteligente, a nossa série tem 280 mods. Mas você deve estar se perguntando, aonde isso me importa? E aonde entra o policial Lajota nisso? Eu te explico. Pelo amor de Deus, cara, karma. Eu vou simplificar pra vocês. Existem três tipos de lag. O do computador, que é quando o jogo tá rodando desse jeito aqui, tudo travado. Ou o lag do servidor, quando você quebra um bloco e ele demora pra cair. Agora só tem três pessoas no servidor, então não tá acontecendo tanto desse daqui. Mas um bom exemplo é aqui no altar vampiro. Como nos últimos vídeos que vocês viram, quando eu enfrentar um vampiro, meio que a batalha não era tão emocionante por conta disso. Como agora tem pouca pessoa, talvez não esteja lag. Vamos testar. Ó, ainda tá, ó, tá vendo que tem hora que eu tento bater e não vai? Ó, tá vendo isso aqui, ó? Teoricamente era pra ele estar tomando 1 bilhão de tapa. E ele nem tem tempo direito pra reagir pra me atacar. E agora tá até que tranquilo comparado aos outros dias. Só que aí que entra a questão. Você pode estar achando que o nosso servidor é ruim, mas não. O nosso servidor é literalmente, acho que, o melhor possível no universo, de verdade. Ele é muito bom, não tem do que reclamar. Aí, conversando com o programador que faz o nosso modpack, ele descobriu o problema. E o problema é mais simples do que você imagina. E o policial Lajota vai resolver. Um bom exemplo é aqui, ó. Olha como o tempo não tá passando de verdade. Ó, por exemplo, 1, 2, 3, 4. Tipo, 1 segundo tá demorando mais do que 1 segundo aqui. Então hoje eu quero fazer duas coisas aqui: resolver o lag e ganhar uma grana com isso. Que eu conversei com o programador do modpack e ele trouxe uma solução. Mas nós vamos ter que fazer um item pra isso. Então eu vou tentar vender pro pessoal. Se as pessoas não quiserem pagar, tudo bem. Porque querendo ou não, eu quero jogar sem travar. E é isso que eu quero fazer hoje em Minecraft Pandora, sendo um policial. Então você que já tá animado pra esse vídeo um pouco diferente, mas fazendo uma coisa boa pra todo mundo da série, já se inscreve e deixa o gostei e ativa o sininho, que é muito importante. E olha, estamos aqui na minha casa agora e o grande problema do servidor que tá dando lag pra todo mundo é isso. O sisteminha de baú que guarda todos os itens nossos. Esse aqui que larga pra todo mundo. Não sei explicar exatamente o porquê, mas é isso que trava. E o problema é, não sou eu que tenho. Todo mundo tem, fora as lojas e as farms que também tem. A gente precisa acabar com isso. O problema é que pra isso nós precisamos arrecadar uma certa verba. Ô, de casa! Ah, oi, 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 LG. Bom? Bom. Eita, não tem nem móvel aqui, cara. Oxi, você tá de policial de novo? A polícia voltou? Ué, não sei se eu tô de greve ainda. Não, mas eu tô fazendo outra missão pra polícia. Eu tô fazendo uma missão de emergência pra salvar o servidor. Tá bom. Bom, como você sabe, todo mundo sabe, tá lag pra caramba, né? Muito, muito lag, muito lag. É, eu descobri como resolver o lag. Ok. Olha, você demora, viu? Aí, ó. É. O problema é que pra resolver ele, eu preciso de alguns itens, de alguns mods meio complicado. E eu não ligo de fazer de graça pra todo mundo. O problema é que pra fazer esses itens, eu tenho que usar máquinas e lojas das pessoas. Então é o seguinte, eu vou resolver o lag de todo mundo, mas eu queria passar de casa em casa pedindo 10 conto pra ajudar a pagar o custo disso. Eu nem lucro vou ter, eu vou perder dinheiro, mas só pra ajudar, porque eu não tenho dinheiro 10 suficiente. 10 conto? É. Mano, tá bom, cara. 10 conto, eu acho que eu consigo pagar, mano, por mais que eu seja extremamente pobre. Não, mas obrigado, mas dá demais, viu? Então, só dropar desse. Você tá vendo aí essa moeda aqui? Nossa, isso é muito dinheiro, cara. É tudo que eu tenho. É muito mais do que eu tenho. Pô, mas, não, bom, tá ferrado ó, então, mano. Tô arrumando 10 conto. Daqui a pouco eu trago a solução, tá bom? Daí eu não sei se você vai estar aqui no servidor na hora, mas quando eu tiver a solução, eu coloco ela aqui, que eu te ensino a usar depois, mas já vai ajudar demais, viu? Obrigado. Ok, ó, muito obrigado, viu? Você vai realmente salvar o lag do servidor aí, mano. Confia em mim. Eu sou a solução. Eu confio, até mais. Ah, funcionou. Eu realmente vou solucionar, mas antes, deixa eu já ir pra próxima pessoa, porque eu preciso ter dinheiro de verdade pra usar as máquinas. Então, vamos ver se rola. Ô, de casa! Ô, fala, aliado! Fala, meu aliado, como é que você tá? Você tá bem? Ô, tô bem, mano, e você? Mais ou menos. Você tá sofrendo de lag aqui no servidor? Nó, pior que eu tô, hein? Tô mesmo. Tá complicado, né? Então, eu descobri a solução e descobri o que é o problema. É mesmo? O que que é? Seu sistema de baús. Isso aqui? É, exatamente. Ixi. Isso que dá lag no servidor. Vai ter que tirar? Sim e não. Eu tenho uma solução. Outro sistema de baús que não vai dar lag,
mas é um pouquinho chato de conseguir. Eita. Mas tá, calma, e onde você vai chegar? Eu tô com roupa de polícia, não tô? Certo. Tô trabalhando pela cidade. Então, o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou arrumar o sistema de baú pra todo mundo aqui do servidor. Porém, pra fazer ele, eu tenho que gastar itens, recursos e pagar o uso de algumas lojas pra poder fazer as máquinas. Aí eu tô pedindo contribuição. Tu consegue dar 10 conto pra ajudar? 10ão? Sim, 10 conto só. Nem mais, nem menos. Ó, como é pra um bem maior, toma aí, ó. Olá! Ô, tamo junto demais, viu? Ah, assim tamo junto. Assim sistema, eu trago ele aqui e te ensino a usar, beleza? Pô, fechou então. Tamo junto demais, viu? Obrigado pela boa ação, tá? Ô, imagina, valeu. É sem reembolso. Conseguimos vir, então. Tem um comando aqui que ele mostra como o servidor tá. Ninguém quer ser técnico e chato, né? Então eu vou explicar de forma fácil. Tá vendo esse número aqui que tá 14? Ele devia estar em 20. Quando tem 20, não tem lag. Abaixo de 20 já é complicado. Quando tá todo mundo no servidor, ele tá ficando em 6. Então, tipo assim, o servidor tá rodando menos que na metade do tempo. E agora tá 14, que tá ruim, mas não tá horrível. Mas é porque agora só tem eu e o House no servidor. Então é nisso que a gente vai trabalhar na solução. E o mod pra solucionar isso é esse, o Refired Storage. Ele é meio que um sistema de baús mais compacto. E pra todo o sistema funcionar, eu preciso de disk drive, um storage disk, um controller e um craft grid. Agora o rolê é descobrir o que tanto disso aqui eu já consigo fazer. Porque primeiro que eu queria fazer um pra vocês entenderem o que é, pra depois sair vendendo por aí, né? Primeiro passo é fazer uma marreta de ferro. Com os ferros marretados, nós faz o... Acabou meu ferro? Com os ferros marretados, ferro e uma fornalha, a gente faz o gerador a carvão. Pega alguns carvões e a primeira coisa foi o gerador a carvão. Agora entra as máquinas. E olha, eu vou fazer uma vez tudo pra vocês verem como é trabalhoso. Para fazer o primeiro item, que é o grid, eu preciso de ferro enriquecido com quartzo, pegar todo esse quartzo com ferro e colocar uma pedra no meio para fazer uma machine casing e fazer dois processadores de ouro, um de redstone e um de diamante. E para fazer isso, eu misturo ouro, silicone, redstone e processor binding. O primeiro item eu faço com slime e linha, já o silicone é só esquentar quartzo. E daí, misturando tudo isso, eu faço o processador cru. E agora, misturando a mesma coisa, só que com ferro, eu faço um raw basic processor. Eu vou esquentar os de ouro. Seja minha fornalha de netherítica mais rápido. Pronto. Esquentou de ouro. Os dois básicos. Um básico eu vou botar pó de pedra luminosa. No outro eu vou colocar um quartzo. E misturando tudo isso, a gente tem o grid. Agora misturando tudo isso de novo e colocando diamante, eu tenho um processador avançado. Esquento ele, coloco o grid e uma bancada de trabalho. Agora eu tenho o crafting grid. Ele vai ficar bem aqui. Fazendo vários desses itens de novo, como silicone, o processador avançado, o machine casing e 4 quartzo enriquecido, eu vou fazer o controlador. Esquenta um pouquinho de quartzo, esquenta o processador, junta tudo e temos o controlador. A máquina que recebe energia. Agora faz quase o mesmo processo para fazer um disk drive. E agora, por último, mas não menos importante, um storage disk. Que eu uso 2 vidros, 3 redstones, 3 ferros com quartzo e 1K storage part. Então primeiro eu vou fazer um pouco de silicone aqui normal, faço 1K storage part, misturo com o resto dos itens e tenho 1K storage disk. E agora eu vou explicar como que funciona tudo. O disco eu coloco aqui e agora temos o computador. Venho aqui no gerador de carvão, coloco carvão para gerar eletricidade com isso e aos poucos tudo vai se ligando. Como você pode ver, a energia tá baixa, mas tá funcionando. Agora funciona assim, geração de energia, computador, interface. Como assim interface? Aqui ó, onde você guarda os itens. Pronto, auto-explicativo, né? E tem espaço para criar novos itens. E bem aqui fica armazenado quantos itens tem. Por exemplo, agora tem 0. Se eu colocar minha espada aqui, agora tem 1. Então cabe 1000 itens aqui. Obviamente no meu sistema tem muito mais de 1000 itens. Só semente eu tenho 4000. Mas eu vou dar o básico para as pessoas sobreviverem. O resto elas se viram, né? Já tô fazendo mais difícil. Aí dá para fazer controlinho para funcionar à distância, blá, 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 blá. Mas aí é com eles. Mas todo mundo tem que ter basicamente esses 6 itens aqui. E tem alguns itens que são um pouquinho mais complicados de conseguir, sabe? Como, por exemplo, ferro, ouro e talvez diamante. Essa loja aqui, ela faz qualquer minério ser multiplicado por 6 vezes. Mas custa 50 o uso dela. Eu ainda não tenho 50. Então o meu plano é conseguir mais 20 conto com o pessoal. E depois disso eu vou minerar muito ferro para ter ferro para poder fazer todas as máquinas do mundo. E vou lá, vou salvar o servidor. Em via de comparação, agora tem 5 pessoas no servidor. E lembra o número que tava 14? Agora já tá 11. Só piora. Opa, opa, achei mais 10 reais. Quer dizer, achei mais um morador de Pandora. Você não pode sair por aí, isso é muito pequeno. Oi!
Você é muito pequeno mesmo, viu? Você tá bom? Tá bom. Então, você tá sentindo... Tô bom, sentindo lag aqui no servidor? Credo. Tô. Bastante. Por que é credo? Você é hater da roupa do polícia? Sim. Foi o Foca que fez. Feiona. Então, eu também achei, mas foi o Foca que fez. Então, o servidor tá bem lagado, correto? Correto. Eu sei a solução. Por isso que eu tô com roupa de polícia, que vim salvar o dia. Você vai prender o lag? Eu vou expulsar o lag da cidade. Como? Então, digamos que o problema do lag seja o sistema de baú que você tem na sua casa, eu tenho na minha e por aí em diante. A gente tem que trocar para outro sistema, então, correto? Não? Você quer ficar com o sistema de lag lá, então? Ah, então tá bom, fica bem, tá? Tô brincando, tô brincando! Ah, tá bem. Falei, mas ela vai ficar lagada, né? Então, para trocar o sistema, é meio caro. Aí, o que eu tô fazendo? Eu tô arrecadando dinheiro com todo mundo. E com isso, eu vou ter dinheiro para pagar aquela máquina de duplicar minério, pagar a máquina lá que o Phantom tem, para blá, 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 e poder fazer o sistema para todo mundo do servidor. Aí, eu tô pedindo 10 conto pro pessoal. Ah. Cê doa 10 conto? Pera só um pouquinho, viu? Toma. Humilde, muito obrigado, viu? Óbvio que até demorei pra pegar o item aqui por causa do lag, né? Eu só preciso esperar agora, então, arrumar mais ter alguma pessoa pra dar dinheiro, porque a máquina custa 50, então eu tenho 40 só. Mas só, amigo? Não precisa dar mais não, relaxa. Outra pessoa vai dar desconto. Mas agora é o seguinte, quando eu fizer a máquina, eu trago ela aqui e ensino a usar daí, beleza? Beleza, beleza. Tamo junto, viu? Vai pela sombra que os vampiros maneiram. Mano, só tem que arrumar mais desconto. Deve ter alguém que tem dinheiro aqui nesse servidor, pelo amor de Deus, cara. Ó, tem um aqui, ó. Zona bonita. Ô, Zé, me dá desconto? Ei, calma aí. Se aproxime não. Eu sou polícia, olha minha roupa, eu sou polícia. Eu sou vampiro. Eu sou vendedor de skate. Eu sou bonito. Ô, Zé, deixa eu te falar. eu queria 10 conto. Ué, mas tá quebrado? Por que você quer 10 conto? Pior que eu tô um pouquinho assim. Mas é o seguinte: o servidor não tá todo lagado, impossível de andar, de jogar e fazer as coisas? Verdade, cara, tá lagadão mesmo. Então, eu descobri o problema e descobri a solução. Aí eu tô fazendo pra todo mundo de graça a solução. Só que o problema é que tem muito quartzo, ferro, redstone, os par de negócio. E daí eu não tenho. Aí eu vou minerar tudo e vou usar a loja de duplicar. E a loja custa 50 e eu só tenho 40. Eita, mas eu não tenho salário não? Que policial é esse que não tem salário? Pois é, né? Mas enfim. Tá errado isso aí. Tá errado, mas também eu queria salário, mas não tenho. Mas tem desconto aí pra ajudar então? Tem. Boa, manda pra cá. Aí assim que eu fizer o sistema, eu vou entregar na casa de todo mundo. Você sabe usar o sistema que eu tô ligado, mas se não souber, eu te ensino daí, fechou? Tá bom, cara, tá bom. Vê se não demora, hein, porque tá muito lá. Tamo junto. Ô, Raul, seguinte, irmão. Vai lá pra cidade, vai. Não, pior que eu também quero ir pra cidade. Funciona ainda. Opa, R$55. Eu só vou verificar se a loja realmente custa 50 pra usar. É, 50. Então agora eu só preciso arrumar ferro infinito e o que mais precisar. Bora minerar. Bom, agora eu vulgo Lajota, o salvador da cidade. Tenho que minerar ferro. Eu vim por uma caverna aqui que eu achei que parece ter bastante ferro. Até agora eu não tenho certeza, né? Mas tu sai de perto, cara. Tu sai de perto. Os cara não respeitam que eu sou vampiro. A real é que o ideal ia ser eu ter a sorte de achar uma veia de ferro, né? Mas não sei se eu sou tão sortudo assim. Mas por enquanto nós vai trabalhando com o que tem, né? Mano do céu, minerar é muito chato, mas vai ser por um bem maior. O servidor meu e dos meus manos vai ficar bom. Eu vou deixar só ferro desse tipo aqui, ó. Eu até guardei o deep slate que eu peguei, que foi pouco, porque eu não sei se funciona. Então é melhor evitar problema, né? Ó, todo o meu dinheiro vai sobrar R$5, mas vai dar bom. Tá, eu tenho que pagar aqui, pega o ferro aqui e coloca todo o ferro no baú. Meu Deus, tá descendo. E ele vai virar tudo pó de ferro. Um ferro virou 6 pós de ferro. Aí, se eu não me engano, eu tenho que pegar esse pó de ferro aqui e esquentar ele que vai virar ferro, é isso? É, também dá pra jogar no fogo do Create, o que vai ser mais prático na realidade. A princípio, eu sei que demora bastante, então eu vou ter que esperar. Oba! Ô, meu filho, pelo amor de Deus, o que é que você tá fazendo aqui dentro? Tô duplicando minério, mas e aí, você tá bom? Eu tô te procurando faz uma vida, tá bom, você tá bom? Eu tava trabalhando, deixa eu explicar. É, você percebeu que o servidor tá lagado, tá injogável, tá uma porcaria, tá muito ruim? Tá difícil, tá com dificuldade. Então, o que tá acontecendo com o servidor, o que tá dando muito lag nele, é o nosso sistema de baú. Sabe aquele sistema de baú que tem na sua casa, que eu tenho na mic, todo... Esse aqui, ó, que você tá vendo aqui na sua frente. Isso aqui? Exatamente. Ele que tá com problema e tá dando lag. Calma, relaxa. Não precisa se preocupar. O policial lá já tá resolvendo. Sabe por que você não me encontrou? Porque eu tô há 2 horas só minerando ferrinho aqui. Tá, não foi 2 horas não. Eu tô um tempinho minerando ferro e agora eu tô duplicando eles aqui, olha, pra poder fazer um novo sistema de baús. E com esse novo sistema de baús, vai ficar mais compacto e não vai dar lag. Só que nem tudo é de graça nesse mundo. Eu
Calma, eu não tô vendendo cima de baús. Papo reto, eu vou fazer um pra todo mundo de graça. Ah, você vai doar? É, o problema é que eu sou muito pobre. E tipo assim, pra fazer os processos que eu preciso, custa dinheiro. Por exemplo, só essa máquina de duplicar minério custou 50. Então eu tive que arrecadar 50 pra poder fazer esse processo. Aí tem mais processos que eu preciso fazer. E daí eu tô pedindo pra todo mundo, quem puder e quiser, doar 10 conto pra ajudar. Daí se tu quiser doar 10 conto ou mais ou nada, tá tudo bem. Mas daí todo mundo, mesmo que você não doar nada, você vai ganhar o sistema de baús. Todo mundo vai ganhar. Mesmo se eu não doar nada, eu vou ganhar o sistema de baú? Aham, todo mundo vai, todo mundo vai. Ah, mas eu vou te fazer uma doação, porque pelo menos alguém tá preocupado com o lag desse servidor. Não aguento mais. Epa! Eu tô chamando uma passagem secreta, hein, caralho. Eu, hein? Tem nada de interessante aqui. Achei que era super passagem secreta, já ia falar, nossa, claro. Estourei, moleque. Vários nada, né? Tá, pera aí, então. Deixa eu desfazer uma nota de 100 conto aqui, porque eu também não tô tão rico assim mais, que eu tô contratando a galera, inclusive, senhor LG. Cadê minha terra? Ah, eu peguei as terras lá, eu peguei. Tá no mau sistema. Tá, espero elas na minha casa em breve, quanto antes. Você não quer tirar o pagamento adiantado? Eu coloco no baú na frente da sua casa, daí? Tá, toma. Tá. Então esse aqui é pela terra, obrigado. Isso, é o ouro teu, agora eu vou te arrumar aqui a parada. Calma, calma. Nu, faz tempo que eu não vejo isso aqui. Você não vai dar um real, né, cara? Daí fica vergonhoso, fica feio. Não, cara, 1, 2, 3, 4, 5. Humilde. Papo reto mesmo? 55, 65, pronto. Papo reto? Ah. Humilde. Humilde? Obrigado. Humildade em breve, em breve tu vai receber esse sistema de baú. Aí se tu não souber usar, tu me manda um zap que eu ensino todo mundo, beleza? Fechadinho, fechou. Tamo junto, viu? Fica bem. Tá? Tamo junto, valeu, obrigado. E da próxima vez fica visível, tá? Eu tô aqui trabalhando, Zé, pelo amor de Deus. Ah, tá bom, tchau. Tá, legal da parte do Victor, achei panic. Agora, meu Deus, já tem 1.300 ferro aqui. Eu acho que duplica muito. Nossa, tem mais ferro do que eu precisava. E tem um montão de ferro fazendo ainda. Não, calma aí, eu vou guardar esse resto aqui. Agora que eu descobri que o sistema do Apu funciona aqui, eu vou cancelar aqui, porque vai demorar muito esses ferro. E já tem bastante sendo gerado. Enfim, vou esperar terminar, vou pegar todos eles e vou esquentar numa fornalha. Olha, facinho aqui, ó. Só pegar, ó, joguei no meu sistema já. Bom, se passou um tempo, mas é com muita alegria que eu posso dizer que eu terminei tudo, pelo amor de Deus! Eu comecei a gravar esse vídeo 2 da tarde, agora são 9h20 da noite. É, deu muito trabalho, mas vai valer a pena. Tanto que tenho aqui, como vocês já sabem, o meu sisteminha funcional e o equivalente para mais 13. Do nada a casa do cara ficou decorada. Para vocês verem, de manhã tava vazio, vocês lembram? Onde será que ele deixou os itens dele? Bom, vou deixar aqui no meio. Como eu não tenho muito carvão, eu vou deixar meio pack para todo mundo. Mas ó, sisteminha dele tá pegando já. O serra já foi. Depois eu vou colocar uma plaquinha falando que se eles tiverem dúvida, para me chamar também. Mas daí eles dão um jeito de arrumar o próprio carvão para abastecer o sistema. Que isso, que barulho foi esse quando eu entrei aqui? E se eles quiserem ajuda com mais coisas, eles me chamam. Eu vou deixar assim bem na cara para todo mundo entrar e falar: meu Deus, o que que é isso? Vai ter uma placa: me chama, Lajota. Eu vou falar: ô, sistema de baú parça, igualzinho atual, só que sem travar o servidor é melhor. Deixa eu aproveitar aqui também. Tome. Ué, por que quebrou? Tome. É, dá pra montar meio de qualquer forma. O único requisito é que o gerador de carvão esteja encostado aqui na controladora. O resto meio que tanto faz. Só tem que dar tudo encostando, né? Mas também foi os giros. O Tugin não tem mais casa, né? Eu vou deixar perto do pet dele aqui. Já que o Tugin nem casa tem, talvez ele nem tenha item. Vou deixar menos carvão. Aí o do Victor também. Tá funcionando? Tá. Foca. Alexei. House, pego mais controladores aqui que tá acabando os meus. A Sinx também. Phantom. Ele rabiscou em cima da fanart que tinham feito mim do Apu e colocou ele. Bizonho. Delete. Apu. Opa, agora sim, Apu. Apu. E mente. Eu fiz um controlador a mais. Assim, eu acho que foi todo mundo e eu vou espalhar as plaquinhas agora. Mas vamos ver nos próximos dias se o lag vai melhorar. Porque, olha, por exemplo, eu tô numa área bem longe aqui que não tem nenhum sistema de baú. Olha a diferença como aqui é bem menos lagado, ó. Quebrou, foi. A ideia é que tudo fique assim. Mas vai precisar quebrar todos os sistemas antes, porque mesmo estando longe, eles ainda estão carregados. Então a próxima missão é a de vocês. Comentem para todo mundo usar um novo sistema de baús.